Olha o mal! Tu mãe que é gole! Tu mãe que é faca que cê tá uma caca! Gole que é pu! Que é logo em mamão! Gole faca lifa lifa! Que é logo fantua! Gole que é tuturi! É tonuia! Que é venina! Que é manuina! Mãe, me fala mãe! É a tua! Tu tá na loa! Tu tocanga! Tu queimou! Menina, mata o que? Fale que aí! Cale, mãe! Cale, tia, fia, mãe! Tchau! Thank you.